Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou o Yokai. Esse é o terceiro vídeo seguido que estou fazendo. Estou exausto. Vídeos longos de Madoka. Tudo que está no fim do ano e tal. Melhor dar uma adiantada. Vamos lá. Mas esse vídeo aqui é o Paradoxo da Homura. Fazendo uma ponte com aquele outro vídeo que eu fiz. Que já deve estar lançado nessa época. Embora esteja fazendo isso aqui antes do Natal e tal. Que é o Paradoxo da Madoka. O Paradoxo da Homura é o seguinte. No Paradoxo da Madoka eu estava debatendo a contradição do desejo dela, que de fato o desejo da Madoka, ela tinha muitas pontas complexas que levavam a efeitos colaterais diversos, como por exemplo ela se autopurificar, como por exemplo ela deixar de existir, como por exemplo ela deixar ela distorcer a lei da coleta de energia dos cubes e criar uma salvação, digamos, fictícia, uma salvação ilusória para todas as garotas mágicas, sendo que ela não salvava de fato as garotas em vida, mas ela salvava as garotas em morte. Ela literalmente fazia a alma das garotas mágicas se iluminarem. No caso da Homura, o paradoxo da Homura é o seguinte: quando ela entra em decadência, só vou falar da parte da decadência dela, que ela vai virar bruxa. A Madoka iria, sendo a lei do ciclo, né, sendo a garota mágica salvadora de todas as garotas mágicas, salvar a alma da Homura. Mas aí está o X da questão. A Homura tem uma carga de karma equivalente à da Madoka. Vocês lembram que a Madoka tinha um karma potencial exponencialmente infinito que concedia a ela qualquer desejo que ela imaginasse. E ela imaginou um desejo meio bugado e se lascou. Mas também era um bom desejo, enfim, até parte um bom desejo. Embora tenha umas respostas, ou múltiplas respostas que ela poderia ter feito. Por exemplo, como eu falei num outro vídeo falando das divindades de Madoka, que deve estar lançando mais ou menos nessa época também, não sei qual vai lançar primeiro, provavelmente isso aqui é depois desse. Então, as divindades eu falei mais ou menos assim. A Madoka poderia, por exemplo, pensar num desejo que, quando a bruxa fosse se corromper em bruxa, ela automaticamente se purificasse eternamente. A transcendência fosse purificada, ou a transcendência fosse positiva, quando ela se retransformasse, voltasse a ser garota mágica de maneira positiva e a energia de bruxa dela se propagasse, se dispersasse. Como ela mantendo a forma humana, mantendo a rotina humana. Ela podia fazer vários desejos que mantivesse. Ela tinha o poder divino de um desejo onipotente. Então ela podia fazer desejos impossíveis. Esses desejos impossíveis levavam em conta até que ela mesma tenha que fazer o desejo que levasse ela em conta. Ela não podia se desincluir, mas ela poderia fazer esse desejo tipo: quando a garota mágica for virar bruxa, em vez de ela ser purificada e transformada em uma iluminação, ela em vez de ela amaldiçoar, ela abençoa o mundo. Sei lá, ela causa efeitos positivos, ou a morte dela traz felicidade, ou traz alguma coisa. Todas as garotas mágicas, quando vão entrar em bruxa, em vez de a energia negativa dela automaticamente se torna positiva. Ela pode fazer isso. Ela podia fazer isso, mas não fez. Mas voltando para o paradoxo da Homura. A Homura é o seguinte: a Homura, como ela tem a mesma carga kármica acumulada da Madoka, ela tem um desejo do impossível se tornar possível também. Só que o desejo do impossível se tornar possível não é o desejo que ela faz para um incubador, para um Kyubi, que ele pode conceder qualquer desejo de acordo com a sua carga kármica. Ela tem uma carga de maldição. Ela pode utilizar a sua maldição como fonte de energia para alguma coisa. E o paradoxo é, ela utiliza sua maldição engolindo a sua própria maldição. Ela transcende a sua maldição utilizando, ela vira um incubador. A Homura se torna um incubador. Ela materializa-se como um incubador. Ela transcende em um incubador. Ela transcende um equivalente ao Kyubi. E o Kyubi é um deus também. Ou os incubadores são uma espécie de deuses, não sei. Eu considero como. Mas enfim. E quando ela engole a sua própria maldição, a maldição dela é tão gigantesca, que em vez de ela expelir o poder destruindo o universo, ela se torna um deus em si mesmo. Ela pode usar o poder de maldição dela, que é um poder infinito, que ela engoliu, e ela controla 100% o poder de maldição dela, ao nível de poder da Homura. Só que eu não sei o que ela pode fazer com esse poder, porque é um poder destrutivo. Eu sei que o poder dela, o poder de maldição dela, tem uma natureza. A natureza do poder dela é o amor. Mas não é um amor qualquer.
É o amor absoluto, é o amor do vazio, é o amor do egoísmo, é um buraco negro. É o amor que tudo suga, é o amor de desejo ao extremo. Ela literalmente é uma anomalia, ela é uma singularidade, um amor anomálico singular de colapso da realidade. E transcende o desespero. Ele não apenas transcende o desespero, como ele positiva-se através da transcendência. Ele é o desespero transcendido, ele é o desespero iluminado, mas não iluminado no sentido de se tornar positivo, iluminado de ser negativo mesmo. Ele é a potência aplicada, como ela bem entender, da negatividade, da entropia, da maldição da emoção. Ela é emoção, ela não é, ela não é entropia, ela não tem a ver com a energia do universo, é uma energia moldada no coração da Homura. Ela é moldada, forjada, construída no coração da Homura, no decorrer de infinitas voltas no tempo e infinitos esforços para salvar a Madoka. E a pegada é, eu não sei se é ou não proposital que ela tenha essa energia acumulada de karma, efeito colateral da ida e volta no tempo, mas eu não sei se é proposital que ela tenha essa energia de maldição. Bem, não é proposital a maldição dela, mas eu não sei se ela tem consciência da profundidade da energia da maldição dela, ou se ela usa de maneira espontânea, de maneira, digamos, inconsciente, instintiva. Eu não sei se a Homura é instintiva ou se ela é intelectual. Eu realmente não tenho a mínima ideia. Os incubadores eu sei que são 100% intelectuais. A Madoka eu sei que é 100% humana, 100% esperança, simpatia, positividade, amor altruísta. A Homura é um amor altruísta, ela é egocêntrica, é egocentrada. Ela tem um desejo, salvar a Madoka. E é um desejo que lhe causa o desespero do infinito, que é impossível salvar a Madoka, porque é impossível transcender o impossível. A Madoka, ela está inalcançável. Só que ela tem energia de realizar o desejo do impossível, de fazer o impossível se tornar possível. E o paradoxo da Homura é que ela faz o impossível se tornar possível. Ela salva a Madoka. Ela gruda a Madoka pelo pescoço e fala: você vai ser salva. E ponto final. Só que é energia negativa. É energia de maldição. É uma energia de maldição que não propaga. É uma energia de maldição que colapsa em si mesma. É bizarro. Então o paradoxo é: ela não é uma bruxa que expande. Ela não é uma bruxa que joga a negatividade no meio. Mas ela é uma bruxa que joga a negatividade em si mesmo, transcende a negatividade, purifica a negatividade através da transformação da negatividade do desespero em amor. O amor dela, ao ser transcendido, ao ser purificado, se torna a energia plena, que é a energia da emoção plena. A emoção plena é a energia mais poderosa do universo. Ela escraviza os Kyubis, ela pega ao deus da linha do ciclo, que é a Madoka, pelo pescoço, parte a lei do ciclo em duas, não sei qual a porcentagem que ela suga da lei do ciclo, joga a lei do ciclo na imanência, quebra toda a transcendência iluminativa de todas as garotas mágicas no presente, no passado e no futuro, porque ela pegou o deus que está no presente, no passado e no futuro, e jogou no presente e fez ele existir. Ela trouxe para a existência tudo aquilo que existia com Deus. Ou seja, todas as maldições, todas as almas das garotas mágicas que estavam no presente, no passado e no futuro, que se afunilavam e viviam ao lado da Madoka como entidade de esperança, como entidade divina, elas vêm junto, elas são arrastadas para a realidade. Elas são literalmente arrastadas, só que elas são arrastadas em dualidade, elas não são arrastadas só como entidades purificadas, porque elas não, elas estão na realidade. Se elas estão na realidade de maneira imanente, elas estão no ciclo do samsara, então elas não estão iluminadas. Se elas não estão iluminadas, elas vêm junto com a dor e o sofrimento. Se elas vêm junto com a dor e sofrimento, elas vêm junto com a sua com o seu lado bruxa, com o seu lado maldição. Então elas são garotas normais vivendo no samsara, que ao mesmo tempo são maldições. Elas propagam rancor, propagam sofrimento, propagam dor ao viver. Elas são positividade e negatividade coexistindo. Elas são yin e yang coexistindo na realidade. E não mais salvas como a Madoka tinha feito. Então, o paradoxo da Homura é efetivar o controle da lei do universo
submeter a lei do universo a uma regra nova, que ela reescreve a regra do universo, ela reescreve o universo, submete uma lei do universo a uma outra lei, cria um paradoxo nisso, um paradoxo terciário, porque a Madoka criou um paradoxo secundário, e a Homura criou um paradoxo terciário, se eleva como uma divindade negativa, uma divindade chamada de demônio, maligna, que traz para o sofrimento, traz para o planeta todas as garotas mágicas, só que força elas a viverem na vida humana, não deixa mais elas se tornarem o extremo da corrupção, que seria o oposto, que seriam bruxas, não deixa mais elas se tornarem o extremo da iluminação, que seria a salvação, que é a Madoka, deixa elas no meio termo, que é o meio termo de viver, elas têm que viver. Esse é o paradoxo da Homura, é a situação, é o paradoxo da Homura, é a complexidade da situação que ela causa, o bug que ela causa no sistema. Só que nisso tem a sutileza. Ela traz os incubadores eles não podem mais coletar energia de bruxa porque não tem mais bruxas. Tem os espectros, que são os sofrimentos apresentados como fantasmas na realidade, que as garotas mágicas caçam, que é de outro anime, dos spin-offs de Madoka Mágica, dos spin-offs da franquia, que tem que ser estudado, eu tenho que estudar isso ainda, para entender como é que fica o cenário pós-Homura. Mas ela consegue efetivar o desejo dela de salvar a Madoka, mas ao mesmo tempo que ela salva a Madoka, ela amaldiçoa a Madoka. Ela amaldiçoa a Madoka a viver. Ela faz a Madoka viver. Ela faz a Madoka viver na existência, a existir. Ela cria a existência da Madoka. Ela faz a Madoka ter sofrimento, felicidade, ter desejos, ter ambições. Ela faz a Madoka entrar no ciclo da vida e da morte. A Madoka não vivia nem morria mais. Ela era eterna. Ela era um conceito de esperança, uma lei da existência. A lei do ciclo. Ela é a lei do ciclo. É a tradução da Fonsuber. Não sei se é certa essa tradução, mas é a lei do ciclo. A Homura, ela escraviza a lei do ciclo e escraviza os manipuladores da energia do universo, que são os incubadores. Que são os caras que conseguem conhecer o fluxo da entropia. E a entropia é o que compõe a matéria. Tirando aí a emoção, que a emoção é uma energia paradoxal, singular, também anomálica, que é a emoção humana. E a Homura é a materialização do conceito do amor, ou seja, a materialização da emoção como magia mais poderosa do universo, fazendo contraponto à própria energia universal, que é uma energia que é mecânica, e a energia emocional, ela não é mecânica, é uma energia surreal, paralela, mágica, literalmente mágica, a emoção é magia, e energia normal é mecanismo, é energia de transmissão de fluxo normal. Os Cubes lidam com essa energia e coletam essa energia transcendente chamada magia para suprir a energia da decadência da entropia. Como eu falei em vários vídeos, que a energia da entropia está decaindo. A Homura, ela é a fonte inesgotável de energia mágica, chamada de amor. E ela vai suprir toda a energia do universo, toda a energia da entropia, através do seu amor, pela Madoka. Só que o amor dela não é pelo universo, o amor dela é inesgotavelmente focalizado. É infinitamente localizado. Pela eternidade. A Madoka é a fonte afunilada. É o universo da Homura. E ao mesmo tempo que ela faz isso, ela cinge o universo em dois. Porque o paradoxo que ela causa ao quebrar o paradoxo da Madoka é criar uma anomalia maior ainda, que é essa anomalia de coexistência entre o mundo do labirinto e o mundo real. Entre a energia das emoções, a energia mágica, a energia do desespero, a energia do ódio, entre as emoções e a realidade da energia entrópica. E tudo isso fica misturado e confuso. E esse é o cenário de Madoka Mágica pós-paradoxo da Homura. Que é surreal. É dificílimo. E o que a gente faz com isso? Quando isso começa, quando isso acaba? Eu não tenho a mínima ideia. Se a Homura é imortal, se a Madoka vai envelhecer, se a Madoka vai despertar, que a Madoka ela é muito poderosa. Ela pode despertar a consciência, retomar a rememoração dela, restabelecer a lei do ciclo e purificar as bruxas novamente. Mas ela não pode purificar a Homura, porque a Homura não é bruxa. A Homura é Deus. A Homura é impurificável. Só que o que a Homura pode fazer com o poder dela, eu não sei. A Madoka só purifica bruxas. Ela purifica e salva almas. Só isso que ela faz. Madoka como Deus, só isso que ela faz. O incubador manipula a energia do universo, energia entrópica, energia natural. Só isso que ele faz.
e manipula a energia da magia para transformar em energia entrópica para suplantar. Ele faz uma transição, uma conversão de energia. Energia emocional para energia entrópica. E a Homura é pura energia mágica. É pura energia de emoção. Focalizada na Madoka. Ela vai prender a Madoka na existência? Até quando? Então, o que a gente faz? Se a Madoka retranscender, o universo volta a ser o que era antes. Se a Madoka ficar na imanência, no Sansara, eu não sei. Eu não tenho nenhuma ideia. E até onde vai esse desejo da Homura? E não é um desejo. É um desejo que ela tem que ter manutenção constante. E ela tá existindo também, ela é como se fosse um deus encarnado. Literalmente. A Madoka como se fosse Jesus reencarnado. E a Homura como se fosse um outro deus reencarnado. É isso. É surreal. É um cenário divertidíssimo. E o paradoxo da Madoka, o paradoxo da Homura, é menos solúvel do que a da Madoka, porque não é um desejo, é uma ordem. A Madoka faz um desejo, ela tem uma esperança. A Madoka é a esperança, a Homura é a ordem, ela comanda. Ela obriga. O paradoxo da Homura é que ela obriga a realidade a dançar na mão dela. A Madoka, ela sugere que a realidade seja outra. A Homura fala, a realidade tem que ser isso aqui. Ponto final. Ela é um deus mandão. Ela é um deus agressivo, digamos assim. E passional. Se ela vai entrar em colapso ou não, não se sabe. Mas se a Homura entrar em colapso, que diabos ela pode fazer? Ela mantém os incubadores na rédea curta. Ela detona os incubadores. Os incubadores são literalmente escravos da Homura. Eles estão viajando. Eles viraram ferramentas das garotas mágicas para usar as energias dos espectros, as energias negativas, as emoções negativas, para suplantar a energia da entropia que decai. Ou seja, a Homura ela não precisa fazer manutenção da entropia. As garotas mágicas fazem a manutenção da entropia, que é o cenário expandido. A manutenção da entropia é elas caçarem os espectros, darem energia para os incubadores retransferirem. E os desejos? Os desejos aí é complicado. Os desejos eu não sei como é que ficou. Mas garotas mágicas, elas quando viram garotas mágicas, têm os desejos são os incubadores que concedem. E a energia do desejo é a energia da entropia. E a energia da entropia gera karma. E karma é regulação, mecanismo de regulação do cenário antes da Madoka enfiar o dedo e antes da Homura enfiar o dedo. Eu não sei o que acontece agora com o karma das garotas mágicas e como elas fazem os desejos para elas efetivar as transformações na humanidade, que nem elas fizeram no anime e que nem elas fizeram nos filmes. Então, esse é o caos que ficou o cenário. Mas é um caos lindo. Absolutamente lindo. Belo de um caos. E esse é o paradoxo da Homura. Que né, é um paradoxo que não parece um paradoxo. Mas ele é. Mas eu não sei nem como definir, porque é surreal demais. É isso. Não tem nem charada que nem teve no da Madoka. Não tem nem como dizer qual é o melhor desejo. O que eu sei é, a Homura, ela conserta o erro da Madoka. Ela faz a Madoka... Ela suplanta o equívoco, os efeitos colaterais do desejo da Madoka. Ela corrige. Ela corrige. Por bem ou por mal, ela corrige. E eu não sei, é realmente complexo. E só vendo os spin-offs, eu tenho que ler a saga inteira, fazer um bem bolado na minha cabeça e ver conforme trabalho isso nos mangás. Eu vou ter que comprar os mangás e ver os animes e ver de novo outro anime. Só que o outro anime já tem os seus próprios caos ali. Tanto é que no outro anime, as bruxas elas têm a dualidade bruxa. As garotas mágicas. As garotas mágicas da dualidade bruxa-garota mágica. Ela pode virar bruxa e voltar a ser garota mágica. Pode virar bruxa e voltar a ser garota mágica. Que é o caos que a Homura causou. Simples assim. Então, anime incrível. Eu fiz vários vídeos dele. Foi os três filmes. Foi mais um Paradoxo da Madoka, um Paradoxo da Homura. E os três divindades. Foi seis vídeos de Madoka mágica. Eu acho que esse é o último. Espero que seja o último. Mas, belo cenário. Belo cenário. Bom anime. Um anime bacana. Nem tô falando da parte estética, que já falei nas análises dos filmes, as partes de direção, da parte de enredo, da elaboração entre relações interpessoais entre personagens, que é muito divertido. Algumas características aqui ali também, que é muito divertido, mas enfim, é instigante, é muito instigante. Igual o Karano e o Kokai. Karano e o Kokai também é muito instigante. Então, dois animes instigantes seguidos que eu fiz. Mas as pessoas, vou fazer uma playlist com esses animes, com Madoka, com seis vídeos e tal. E é isso aí. Falou, pessoal. Até mais. Até um próximo paradoxo de algum personagem de algum outro anime. Falou, Zé.